As palestras todas foram ótimas, conteúdo muito abrangente, a didática de todos os palestrantes também muito boas. E principalmente para nós aqui da Selo Verde, que estamos entrando agora no mercado em tintas, né? Ajudou bastante, a gente passou a ter noções boas de equipamentos, para análise, que a gente atualmente trabalha só no setor de couro, que vamos ter que renovar a nossa fábrica no geral, não só de equipamentos, matéria-prima. Vimos inúmeros fornecedores de pigmentos, cargas, né? Já as grandes dicas de como estender o titânio, essas coisas todas que eles passaram, para nós foi bastante lucrativo.